fazer e nem pra onde ir. É tanta coisa que eu queria dizer, mas não tem ninguém pra ouvir. Então choro sem ninguém ver. Eu choro faço o possível pra segurar a cabeça, mas a emoção galera do programa Marco Aurélio na TV. Como todos vocês assistiram no programa, a Hanna esteve marcando presença no programa Marco Aurélio na TV. Nós estamos aqui na Esperantina, a 12 quilômetros de Santa Luzia, da cidade. E nós viemos hoje acompanhar o aniversário da Hanna, a nossa princesa. E para quem não sabe um pouco da história da Hanna, a Kaline, que está nesse projeto, ela vai contar mais ou menos a história da Hanna. Como foi que aconteceu com a Hanna, Kaline? Bem, segundo a família dela, me falou que ela estava brincando em casa com uma coleguinha e aí foi deixar a colega na casa dela. Na volta, uma certa pessoa, que a gente preferiu não estar querendo dizer quem, tá, chamou a Hanna e perguntou se ela tinha medo de gordura quente. Hanna falou que sim. Aí ela disse, pois deixa eu ver. E jogou a gordura na criança. A mesma foi deixar a criança em casa, desacordada, tá? E aí disse que teria sido um acidente. Só que depois Hanna contou como que aconteceu. Essa pessoa, ela vive no mesmo lugar que Hanna, é vizinha, quase parede meia que Hanna. Hanna, quando vê ela, sente muito medo, tá? Ela, às vezes, chama ela de monstra, de assassina. Ontem ela me contou, antes do teu programa, Marcos, que um dia ela passou e a certa pessoa ficou, vem aqui, Monique. E ela correu para dentro da casa dela. Ela mora com a avó, a tia dela, tá? A Maria, que ela também chama de mãe, e com os filhos da Maria, que ela diz ser seus irmãos. A casa de Hanna é uma casa humilde, tá? Só tem 2 quartos, é praticamente 8 pessoas para 2 cômodos. Ontem eu tive visitando, fiz filmagem tanto do quarto. Hanna não tem cama, Hanna não tem guarda-roupa, tá? A Hanna, quando sofreu o acidente, ela estava na casa dela ou estava nessa casa dessa vizinha? Ela passou para deixar a amiguinha em casa. Na volta, ela encostou na casa da vizinha. Foi aí a hora do acontecido dessa tragédia. Não, 6 anos... Completa hoje, 6 aninhos. Ó, ela completa 6 aninhos. E do acidente? Ainda não tem ano. Vai fazer 1 ano, dia 20 de maio desse acontecido. 21, desculpa. E Hanna passou 6 meses em São Luís, tá? Então nós viemos fazer essa cobertura aqui do programa Marco Aurélio na TV. E eu trouxe um presentinho pra você, Hanna. Um ursinho. Você gostou? Pega aqui pra você. Que lindo. Me dá um abraço. Dá um abraço.
Uva! Agora eu trouxe um ovinho também pra você. Eita, Runa, que lindo! Gostou? Quê? É um ovinho da Páscoa. Como é que tem? Cadê meu beijo? Cadê meu beijo? Ah, gostei! Você gostou, Ana? É, você vai dormir com ele, viu? Qual o nomezinho dele que tu vai colocar? Cê Sofia. Gente, ela é uma princesa, gente. A gente está feliz de estar participando do aniversário dela. Kaline, o que que hoje a gente pode fazer, os colaboradores, as pessoas que vão assistir essa matéria, o que que eles podem ajudar? Gente, a Hanna, ela precisa de roupas, de cremes, tudo o que vocês imaginar, cestas básicas, tá? É, quem quiser colaborar, pode estar deixando na TV com o Marco Aurélio, lá na Marombas Esporte também com ele, na minha casa, tá? Que é na Praça da Matriz, 316A. A Hanna vai agradecer, tá? Nós devemos sempre fazer o bem, Marco, sem olhar quem. Nós estamos aqui também. Você é tia ou é prima da Hanna? Tia. Tia mais velha, praticamente mãe. Verdade. Você sempre tá ali do ladinho dela. Ela chora assim bastante, assim, com dor, sentindo dores? Tem noite que ela dorme, assim, quando tá frio, ela dorme bem, que não esquenta. Mas quando tá quente, ela não dorme, ela chora pelo nervo que foi cortado, porque foi queimado. Ela é muito nervosa. Ela passou um mês em coma, aí devido tanta sedação que ela tomou, para não sentir dor, ela não ficou uma criança bem. Ela não fecha os olhos quando dorme, tem que colocar remédio porque queimou os cílios, puxou muito. Mas fora isso, ela é feliz, ela é muito feliz. E agradecida a Deus por ter a vida de volta. A Hanna está estudando? Tá. Qual a série que ela está fazendo? Primeiro ano. É mesmo? E ela vai, gosta? Às vezes ela não quer ir, não. Mas ela vai. Nós estamos agora com a Maria, que ela veio de São Luís, da capital de São Luís, para dar apoio desse projeto da Hanna. Maria, fala um pouco desse projeto, o que ele faz, o projeto? Bem, o projeto Amor Incondicional, ele foi criado, a Camila, né, ela tem um filho, ela teve uma gravidez e na gravidez, ela, né, segundo os médicos, o filho dela ia nascer com microcefalia e daí ela sentiu a necessidade, né, de ajudar outras mães. Então o projeto, ele nasceu... através do filho dela, por causa do filho dela, o Heitor, que hoje tem 3 anos e alguns meses. O nosso projeto já está há 3 anos, graças a Deus a gente tem muito apoio, a gente tem muitos colaboradores. Tem sede? Física não, porque o nosso projeto é um projeto simples, mas de uma seriedade gigantesca, né? Infelizmente, nós não temos ainda, né, uma sede mais breve, né? Tomara, em nome de Jesus, a gente vai conseguir, a gente está lutando, né, para a gente ter uma sede. A gente tem um espaço, né, que a gente alugou, que o projeto alugou para guardar as doações, mas a gente está engajando ainda, né? Na verdade, a gente está ainda engatinhando, perdão, só corrigindo, a gente está engatinhando ainda, mas logo, logo, o projeto vai estar 100%, né? E a gente já tem, como eu falei anteriormente, a gente tem bastante doador, né? A gente sempre coloca, né, adote uma criança. Quando a gente usa essa frase, que é o nosso bordão, né, adote uma criança, não é para você pegar a criança ir lá e levar a criança para casa, não. Quando a gente fala adote uma criança, é você se apadrinhar, né, e ficar ajudando aquela criança mensalmente. E é isso, gente, o projeto é isso. Quem quiser conhecer o projeto, tem a página no Instagram, Amor Incondicional MA, fica na capital de São Luís e já funciona há 3 anos. E quem quiser se voluntariar, por favor, é só entrar na página, ver tudo lá como é que faz para se voluntariar, para doar,
para adotar uma criança. E eu queria agradecer aqui o Marco Aurélio pela oportunidade, né? E dizer meu muito obrigada. E quero também agradecer a Edvânia, né? Porque a Edvânia me recebeu muito bem na casa dela. A Kalina também, né? Sem a Kalina aqui, né? Nada disso teria acontecido. É um prazerzaço, né? Conhecer a Kalina. E fiquei apaixonada pela princesa... Um abraço. É Sofia, não é Sofia, pode ser chamada de Hanna, viu? É a princesa Sofia. Pra mim vai ser sempre a princesa Sofia. E é isso, gente. Obrigada pela oportunidade, viu? E tamo junto. Então, gente, é o que, Hanna? O que é isso aí? É etiqueta. Então, gente, vem abraçar nessa causa linda, que é a princesa Hanna, tá? Todo mundo aqui colaborando, Kaline. Tem um projeto que é a Associação Amor Incondicional. E nós estamos aqui no povoado da Esperantina, aqui do programa Marco Aurélio na TV. Tamo junto. Obrigado, o carinho de todos vocês.